queria que vocês estivessem aqui comigo. Eu prometo que quando eu ficar bem rico mesmo, eu vou começar a fazer Airbnb. Aí vocês se hospedam, só pra vocês terem noção dessa experiência. Tá muito legal, gente, sério. Até o cheirinho das flores naturais, maravilhoso. Sejam bem-vindos ao Laboratório Paris 100% finalizado. Quem me acompanha no Instagram sabe que até pão com mortadela tive que comer aqui porque a gente fez, como é que diz, serão nessa obra para conseguir finalizar, para mostrar tudo para vocês. Gente, eu nem acredito que já é o quinto projeto que a gente termina juntos aqui no YouTube. Para quem não me conhece, meu nome é Valdir Júnior, eu sou iluminador e ganho a vida com isso. Eu não faço projetos de interiores. Eu ilumino projetos, eu tenho minha escola de Light Design chamada Curso de Luz, que hoje é a maior escola de iluminação do Brasil. Fundei agora em 2023 a Luminárias WJ, que é uma luminária, é uma fábrica de luminárias focada em luminárias decorativas. E há 2 anos atrás, sobrou uma graninha, eu falei assim, ah, eu vou investir em um imóvel, vou reformar e vou vender. Só que vou documentar tudo isso no YouTube, enfim. E aí surgiu os laboratórios, que é literalmente uma soma de lar, da palavra lar, com laboratório de experiências. Porque na época eu pensei assim, bom, o meu estilo é minimalista. Porém, eu como iluminador, eu tenho que saber iluminar um projeto clássico, um projeto contemporâneo, um projeto modernista, um projeto lúdico, de tudo quanto é jeito. E os laboratórios surgiram justamente com esse intuito. De aprender mais sobre interiores, execução de obra, não com o intuito de comercializar projetos de interiores. Tanto que hoje, eu confesso para vocês, a gente tem mais demanda de projeto de gente querendo projeto de interiores do que de iluminação, mas a gente não faz. E aí, agora, vocês vão acompanhar o laboratório de número 05 já. E o nome dele é Laboratório Paris. Vocês vão fazer uma imersão do que eu, Valdir Júnior e minha equipe acreditamos ser um Paris moderno, chique, atemporal, para um casal de jovens, tá? O apartamento ele tem quase 80 metros quadrados, são exatamente 78 metros quadrados. E ficou muito charmoso. Com certeza é o meu laboratório preferido desde que eu comecei. Porque, gente, a gente tem que saber um negócio. Por mais que não seja o nosso estilo, do nosso escritório, eu tô fazendo meu apartamento agora totalmente minimalista. Mas, cara, ficou tão fofo, ficou aconchegante. Tu olha pros cantinhos, assim. Tá, vou parar de falar e vou mostrar pra vocês. Sejam bem-vindos ao Laboratório de número 05, Paris.
Safari Paris! Eita, coisa linda, gente! Agora eu vou mostrar pra você detalhe por detalhe, desde entrando nesse apartamento com estilo parisiense francês, tudo que a gente fez por aqui. Aqui a porta de entrada. A gente quer deixar essa janela bem livre, colocar um sofá aqui. Aqui a gente quer quebrar toda essa parede aqui, porque aqui tem um pilar. Então a gente deixa o pilar, mantém o pilar, mas a gente quebra isso aqui, esse pedacinho, quebra isso aqui, pra gente unificar a cozinha. Então a gente junta essa cozinha, fica um grande living. E daí, as pessoas que vão estar lá vão ver a janela da lavanderia e também vão ver a janela da cozinha. Porque, ó, tá vendo aqui, ó, a vista do mar? Ó, é interessante que a gente possibilite o máximo possível para as pessoas que estiverem nesse ambiente, nesse grande living que vai ficar, no ver o mar, né? Então, aqui é uma cozinhazinha super simples. O teto é de laje, mas como ele é alto, eu pretendo manter ele de laje mesmo, sabe? Pra não rebaixar. Porque se eu rebaixar com gesso, enfim, eu vou perder muito o pé direito. Aqui, então, a gente tem um corredor. Esse parquet que foi colocado aqui no piso, esse piso de madeira, é lindíssimo, lindo mesmo. Só que a gente vai ter que remover porque ele tá cheio de cupim, problemas e tal. A gente não vai conseguir tratar. É uma tristeza, mas, enfim... Aqui é o quarto que a gente pretende colocar a cama e um roupeiro. Que luminária bonitinha. Eu acho que dá pra gente usar. Vou tirar uma foto pros guris. Aqui esse pão de ar-condicionado acho que tá péssimo em cima da cortina. Tem que trazer ele pra cá, ó. Em cima da porta. Banheiro. Banheiro, vamos tirar o bidê. Eu acho super anti-higiênico. Vamos colocar uma ducha higiênica somente, né? O banheiro não é um banheiro grande. Mas ele tem janela, né? Isso é bom. Deixa eu ver onde é que dá essa janela aqui. Olha, essa janela é da lá, dá no mar também. E no bloco que fica de frente pro mar. Esse é o bloco de frente pro mar. O box, enfim, aqui. E aqui é o quarto que a gente pretende fazer aqui. Um quarto de visitas. Mas daqui a pouco eu mostro pra vocês. Ele tem um bom tamanho, tá? Um bom tamanho mesmo. Ali dá pra colocar um roupeiro grande. Aqui dá pra pôr um sofazinho. Pra um sofá-cama, sabe? Interessante. Interessante. E aqui também vê o mar, ó. Tem uma coisa que eu tive ideia aqui, ó. Porque olha só. As pessoas vão estar aqui no ambiente, né? Aí quando elas olharem pra lá, tem aquele pilar. Eu tô com vontade de mimetizar esse pilar com um espelho aqui. Ele inclinado... De uma maneira que a inclinação, mais ou menos assim, ela mostre o mar que tá lá. Vamos tentar fazer isso. Porque eu acho que vai ficar legal, entendeu? Tipo, um espelho ali que... Pá. Vamos começar pela entrada, então. Já com essa fechadura maravilhosa que a Philips me mandou, que é um lançamento. Que você consegue ver quem tá lá fora com essa câmera. Pelo... display aqui dentro, é maravilhoso, mas depois eu vou fazer um vídeo falando sobre esse lançamento. Então, a visão de quem entra é exatamente essa daqui, tá? Para vocês se localizarem, esse daqui é um prédio frente-mar, o mar está lá, tá? Só que ele é o bloco dos fundos, então você consegue enxergar o mar em todas as 5 janelas laterais. 3 estão aqui e 2 estão nos quartos. Ele é face norte, então a iluminação é maravilhosa. Vou abrir aqui pra mostrar pra vocês o mar. Olha lá, tá vendo?
a iluminação dele, a ventilação é muito boa. Todos os apartamentos que eu tive a oportunidade de comprar para fazer, esse definitivamente é o melhor nesse sentido. Então aqui, ó, a gente colocou essa cadeira do Pierre Généré, que é um designer francês. O Gui Garcia garimpou trompete, o nome exato disso aqui. Olha que bacana, e jogou aqui, ficou tão lindo. E aqui, ó, a gente fez o sofá inicialmente no projeto, ele era aqui, olhando pra TV, certo? Aí, um seguidor nosso, comenta aí se você estiver vendo esse vídeo, eu não me lembro quem que foi, falou assim, mas aí você vai impedir de ver o mar, né? Porque a pessoa tem que vir até a janela. Por que você não inverte o sofá? Vocês pensam que eu não fico lendo os comentários de vocês, pois vocês se enganam, tá? Porque eu leio sempre tudo. E veio pra mim um comentário aqui, dá uma olhada. Nosso seguidor, não sei se é seguidor ou seguidora, porque tá KMO Store ali, deu uma ideia de que se a gente quer tanto valorizar o mar, porque é um apartamento que é frente-mar, a gente deveria, no mínimo, tirar o sofá daquela posição e colocar em uma outra posição, flexibilizando o fluxo, né, de quem quer ir até a janela. E nós acatamos, olha que bacana. Então sempre comentem as sugestões de vocês. O intuito dos laboratórios é esse. Esse é um laboratório de experiências, é aprender. Aí o sofá dá pra ver bem que ele tem tipo essa chaise que é virada pra TV, que tá aqui, tá? Que é uma TV de 50 polegadas. E aqui mais dois assentos. Que você pode tirar esse almofadão aqui. Ele é numa lona esverdeada, tá? Você só consegue ver que ele é verde quando você compara com cinza. Porque se você não compara, você pensa que ele é cinza. Mas ele é um leve tom de verde, muito chique, inclusive. Eu fiz com o meu estofador, eles são de Curitiba, chamam Bauhaus. Inclusive, eles querem lançar isso aqui, chama Sofá Paris, por causa do laboratório. Porque realmente ficou muito, muito, muito bonito. Esse espaldar dele aqui é bem altão, tá vendo? E uma coisa que eu queria era que o sofá, ele viesse assim, ó. Com a lona já, parecendo que um monte de gente sentou, entendeu? O sofá tá novinho, mas eu queria... Eu não gosto de sofá assim... Sabe quando tá estufadão, assim, cheião? Acho muito... Muito feio. Eu gosto do sofá com cara de que foi usado um tempo. E daí eu pedi pra eles fizeram pra mim. E um detalhe, que essa chaise aqui, que ela não tem, tipo, braço ali, não tem espaldar, não tem nada, a gente colocou esse biombo que não vai até o teto, de espelho, né? Por que que ele não vai até o teto? Porque a gente tem uma moldura da Gart envolvendo o apartamento inteiro, essa moldura clássica, tá vendo? Então o biombo, ele fica a 20 centímetros do teto, tá? E ele esconde, por que que ele foi feito? Por duas coisas. Primeiro, quem anda no apartamento aqui vai multiplicando. Isso ficou muito interessante, tá vendo? Você vê vários momentos, você vê a cortina, você vê o lustre, então isso multiplica. Esse projeto interessante. E o segundo truque tá aqui. Aqui eu multiplico o mar, eu consigo ver o mar. Então eu trago o mar um pouquinho pra dentro do apartamento. Por conta desse espelhozinho que a gente colocou inclinado e tal. A mesa de centro chama Robu, foi desenhada pelo Gui, que trabalha comigo, achei maravilhosa. O Gui Garcia produziu uma decoração, pegou isso aqui no antiquário mesmo, que ele comprou aquele instrumento musical. Colocou uns vasos de cristal que ele nunca usa com lírio. O apartamento tá tão cheiroso, vocês não têm ideia. Tem um hábito que eu gosto muito. Eu não preciso de gês para pôr luminária. Não preciso. Né? A gente consegue isso de outras maneiras. Então por que que eu vou rebaixar o pé direito, perder pé direito para mim, que sou alto pra caramba, eu tenho quase 1,90m descalço? Por que que eu vou fazer isso? Se eu posso usar de outros artifícios. Mas depois eu vou fazer um vídeo focado sobre iluminação e posto aqui. Iluminação do apartamento ensinando vocês. Mas eu já vou aproveitar a deixa para dizer que o curso de luz, a minha escola de iluminação, vai abrir a última semana de matrículas agora. A última matrícula de 2023 vai ser agora, início de setembro, tá? Não me lembro mais que dia, se é 12, 13 ou 14. E a gente já tá fazendo a pré-reserva. Eu gostaria muito que você se tornasse meu aluno. Só para te dizer uma coisa, o último lançamento que a gente fez agora, as vagas se esgotaram em 12 minutos. Então... Vai lá, faz a pré-reserva, que daí você já garante um pouquinho mais seu espaço, recebe as mensagens, enfim, e coloca no seu calendário, tá? Tem no meu link do Instagram, mas eu vou deixar aqui na descrição do vídeo também, tá bom? Estudar iluminação é barato, é muito bacana, engrandece muito seus projetos. Vamos voltar aqui, então. O que a gente fez? Como eu precisava de uma luz difusa aqui, eu comprei
Pedi para um amigo meu uma barra de LED. Pedi para um outro amigo meu uma canopla. Isso aqui chama canopla. Comprei isso aqui no Mercado Livre, ó. Ó, tá vendo? E fizemos uma luminariazinha aqui dentro da fonte. Ficou tão charmoso e ela liga com ali, ó. Tá vendo? Tão charmoso, ó. É uma barra deitada. E aí, quando você liga... Tcharam! Fica lindo, gente, sério. Fica uma luz tão gostosa à noite. E daí você deve estar pensando assim, nossa, mas isso ilumina, Valdir? Claro que ilumina. Aqui a gente tem 2 metros de uma fita de 2.000 lumens metro. A gente tem 4.000 lumens de fita aqui. É a mesma coisa que a gente colocar no teto. Não faz diferença, né? Claro que faz um pouquinho de diferença. Mas a luz, ela não morre igual vocês pensam. Ah, porque tá ali, ela não vai iluminar. Claro que vai. Tá? Tem estratégias da gente colocar a iluminação nos lugares corretos. Que linda vista. Finalmente vocês vão conhecer as luminárias da minha fábrica, né? Que vocês já começaram a conhecer. Esse daqui é o protótipo de número 1, tá? Da luminária Paris. Ela é lindíssima, tem quase 90 centímetros das extremidades aqui, da parte vertical, com quase 90 da horizontal também. Aqui, eu pedi para os meninos fazerem ela na cor ardósia, que ele é um cinza com um leve fundo de ardósia mesmo, aquela pedra, tá vendo? Nas pontas a gente tem núcleos de LED, olha que lindo, que são feitos pela nossa fábrica, eles têm 2 watts com quase 200 lumens de potência, e isso daqui é um cristal maciço, uma bolacha de cristal maciço que a gente prende nesse anel bem sutil. Então é uma luminária encantadora. De vez em quando me perguntam assim, Valdir, de onde vem suas inspirações? Enfim, eu já trabalho há muitos anos com iluminação. E eu acho, por exemplo, essa luminária não é o meu estilo, mas eu sei valorizar. Porque eu acho que tem muitos estilos diferentes. Eu acho que é uma babaquice os profissionais da nossa área que ficam julgando o projeto dos outros com o olhar deles. Existe projeto clássico bem feito, existe projeto clássico brega. Existe projeto moderno bem feito, existe projeto moderno mal feito. Tudo existe, mas você tem que julgar com o gosto do outro, né? Então, assim, eu, apesar de não ser o meu estilo, uma luminária assim, com cristal, eu achei de uma sofisticação, de uma delicadeza. Você imaginou ela em dourada, num projeto clássico? Ela parece assim um Big Bang, uma, sabe, uma explosão. Ficou tão interessante. E ela deu uma coisa que, além da leveza, ela deu movimento no espaço. Eu amei isso. Sério, uma das coisas que eu mais amo, assim, é esse movimento que ela traz pro ambiente. Mesa de jantar a gente comprou na Buban, de 4 lugares, porque eu tinha um vale de crédito lá. As cadeiras, então ela é assinada, não me lembro o nome da designer. As cadeiras a gente pagou R$200, né? Eu já até coloquei os links dela aqui outro dia, que me pediram nos comentários. Acho que foi R$250, muito bonita, muito confortável, uma cadeira boa. Aqui, ó, tô vendo do corredor, ó, olhando. A cozinha ficou enorme, né? O jantar eu pensei que ia ficar esmagado, mas que nada, é um dos melhores ambientes que a gente já fez. Um dos detalhes que eu achei primoroso e bacana que a gente fez é que nesse projeto a gente foi atrás de sócolos, rosetas, boiseries, tudo, tá vendo? E olha só essa roseta que a gente utilizou no teto, olha isso. Olha com a canopla, que é a base do lustre ali, olha isso, como ficou. Ficou muito sofisticado. Todas as boiseries e acabamentos. Poliuretano expandido, são da Gart, uma empresa que eu não conhecia. Eu conheci aquelas mais comerciais, né? Mas a Gart é líder no mercado global desse tipo de material, sabe? É muito, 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 muito bacana. São materiais extremamente leves. Tipo, esse aqui, ó, de cima, que é esse acabamento maravilhoso aqui, ó. Tá vendo esse acabamento maravilhoso? Isso aqui é tão levinho que você pega com a mão, assim, ó. Você pega com a mão e cola. Você mesmo pode fazer, né? Ai, ficou lindo, né? O acabamento não adianta. Aqui é a cozinha, então aí a gente envelopou a mesa de jantar com essas vigas. Por quê? Aqui a gente realmente tem pilar. Aqui a gente tem um pilarzão. Aqui a gente não tem, mas a gente criou para criar esse pórtico. Aqui onde vocês estão vendo essa viga de trás, era uma parede onde a cozinha ficava. Aqui onde vocês estão vendo essa viga aqui, era onde a lavanderia ficava. Então a lavanderia, ela ocupava uma janela e a cozinha ocupava outra.
tudo fechado de paredes. Então você não conseguia ter a luz natural chegando no living todo. Toda essa parte do living que vocês estão vendo aqui tinha somente essa janela aqui. Então esse apartamento, ele era um apartamento escuro, coisa que eu prezo muito. É uma boa iluminação natural. Porque eu acho que de dia a iluminação natural ela tem que ser agradável, gostosa, sabe? É um ambiente claro. Então hoje eu quebro muito as paredes pensando na iluminação natural. Então aqui você entende por que que aqui a gente colocou a máquina de lavar. Porque a tubulação da lavanderia já estava aqui. Então eu escondo a máquina lava e seca. Quem olha de longe, o rodapé, eu coloco o rodapé de pedra solto, ó. Você tira o rodapé de pedra, tira ele. Porque quem olha de longe, você vê certinho uma cozinha embutida, você consegue tirar ele, está escondidinho ali, enfim, e a máquina leve e seca fica ali. Mas Aldir, isso daí não é prático para o dia a dia. Arquitetura, não existe o que é prático para o dia a dia. Existe o que você faz para aquele projeto. Veja bem, esse é um apartamento barato, considerado o valor de balneário. É um apartamento que muito provavelmente vai se tornar um Airbnb, assim como todos os outros apartamentos que eu fiz. Dos 5, 4 se tornaram Airbnbs. Então eu não vejo problema que a lavanderia seja dessa maneira, apenas uma lava seca, escondida. Muitas das pessoas aqui têm o hábito de levar em lavanderias. Aqui eu não tinha, gente. Olha pro meu lado. Eu vou vender isso aqui, então eu tenho que ganhar dinheiro com isso aqui. Eu não tinha como deixar uma parede aqui, ó, e fazer uma lavanderia aqui, ocupando uma das 5 janelas que veio o mar. É muita burrice pensar nisso. Então, arquitetura é sempre o que é mais prudente para aquele projeto. Porque nós estamos falando de um apartamento de 70 metros quadrados. Nós estamos falando de uma casa de 400 metros quadrados. Aí tudo bem. Agora, aqui, a minha prioridade era ver o mar. O mar é mais caro do que uma lavanderia. Então, assim, e graças a Deus, esse meu raciocínio tem dado certo, porque a gente tem vendido os imóveis rápido. Por quê? É muito melhor você não ter a lavanderia e você ver o mar. Por quê? Boa parte das pessoas ou faz Airbnb durante um ano, ou compra esse apartamento e deixa ele fechado o ano inteiro. O Balneário Camboriú tem 100 mil habitantes, tá? 130. E durante o final do ano tem 1 milhão. Então, é uma cidade que é feita para isso. Então, a arquitetura, eu sempre falo assim, ó, você tem que pensar ela no design, na arquitetura, para quem que você está criando? Qual é o teu objetivo com aquilo lá? E se estiver dando certo, é porque você está cumprindo aquele objetivo. Eu gosto de falar isso porque eu recebo, às vezes, hate de pessoas que não entendem o contexto desse projeto. Tá entendendo? Tá, daí aqui voltando. Ficamos, então, de forno, fogão, micro-ondas vai aqui dentro, tá? Ainda não tá aqui, ele não sobrepor aqui dentro. As cortininhas são fofíssimas, ai meu Deus. E aqui tem um dos grandes diferenciais desse projeto, né? A gente fez uma calha úmida aqui gigante, né? Ela tem 4 metros. Ela tem uma queda interna, então ela não acumula água porque ela tem uma queda. Aqui, olha onde tem as divisórias. É aberto. E aqui, ó, cai no sifão, tá vendo? Ó? Cai tudo aqui no ralo da cuba. Então tem uma queda de lá pra cá e uma quedinha daqui pra cá. O Gui Garcia ambientou assim, colocou aqui vários pezinhos de alecrim, mas você pode colocar as panelas pra secar ali. Você pode colocar... É uma calha úmida gigante, entendeu? Confesso que isso aqui foi definitivamente uma das coisas que eu mais gostei do apartamento inteiro. Uma pena que não fiz na minha casa. E eu vou aqui do lado para mostrar para vocês um detalhe. Como é que ele é feito? Então a gente faz tipo uma saia em volta da pedra mais alta, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? E aqui, ó, olha lá, aqui dá para ver bem, ó. Tá vendo? Até tem um negócio da cortina aqui. E a cortina ficou atrás disso, ó, entendeu? Para isso, a gente teve que fazer uma bancada 30 centímetros maior, mas a gente ocupou com a máquina de lavar roupa aqui. Então não ficou nada apertado, entendeu? Você vai fazendo um ajustezinho daqui, um ajustezinho dali. E vai dando tudo certo. Aqui, ó, a gente tem essa... Ai, gente, a produção do Gui ficou tão maravilhosa. Olha isso. Ai, chega a dar um quentinho no coração, olha só. Aqui ele falou assim, ele pegou um porta-bíblia. Quem viu o penúltimo episódio viu o porta-bíblia que ele comprou. Aí eu comprei um livro dessa cozinheira aqui, ó, Rita Lobo.
Colocamos em cima. Ele pegou. Você tá vendo isso aqui? Isso daqui eu comprei em Veneza, tá? Isso aqui paguei 1 euro, 8 reais, 7 reais. É, não, 6 reais. É, e emoldurei. Aí ele colocou assim, ó. Olha que fofo. Olha isso aqui também. Mesmo eu comprei uns 6, 7 desses. Olha que lindo que ficou uma coisa de 6 reais. Olha isso. Isso daqui a gente comprou no AliExpress, né? Eu tenho comprado todos os puxadores no AliExpress. Acho mais sofisticados do que os que existem no Brasil e muito mais baratos. Mesmo que você seja taxado, vale a pena. A pedra é Branco Paraná. Quem fez foi a Kreisch, né? Isso aqui compramos no Mercado Livre. Achei bem bonita essa torneira. Acho que eu errei só na tonalidade da cuba da Tramontina que eu comprei, porque eu poderia ter sido, né, escolhido uma tonalidade que combinasse, mas tudo bem. Pedra, eu acho um crime a gente colocar tomadas, né? Então a gente colocou a torre de tomada aqui, ó, tá vendo? Tá instalada ainda. Torre de tomada aqui, ó. Essa tá instalada, ó. Aqui. E torre lá, ó, do lado do fogão. Então tem tomada em tudo. Mas não tá aparente aquela coisa horrorosa. Teve gente que já me criticou até por isso. Por falar que torre de tomada não é útil. Gente, cada um faz o que quer. Cada um se adapta do jeito que quer. Entendeu? E aí a pedra, o Branco Paraná, ele sobe dentro do vidro. Tá vendo, ó? Dentro do vidro aqui, ó. Desculpa, cristaleira. Ó, dentro da cristaleira sobe a mesma pedra. Então foi instalado aqui embaixo e aqui em cima. Tá vendo? Ficou maravilhíndio. Confesso pra vocês que eu amei o resultado desse cantinho. É um dos meus cantinhos preferidos. Porque eu sempre odeio geladeira, né? Eu sempre tento escondê-la. Já é o segundo projeto que eu faço isso. O primeiro foi lá no meu escritório. Eu vou mostrar pra vocês uma coisa. Ó, normalmente as geladeiras ficam expostas. E eu detesto, acho horrível. Então aqui a gente pegou uma geladeira de 1.000 e poucos reais, colocamos aqui. Você só pode colocar uma outra maior, mais cara, se ela quiser. É só tirar isso aqui, ó. Tira isso aqui, cabe. E ela é toda aberta ali em cima. Ela é aberta, essa prateleira não vai até o fundo. Então tudo aqui respira. Tá super funcionando no meu escritório. Valdir, é o que você aconselha? Não, não é. O que eu aconselho é que a pessoa compre uma da Varenji, que custa 15 mil, e coloque. Isso é o certo. Só que, tá, e se tu não tem dinheiro pra fazer uma coisa bonita, você vai deixar feio? Eu acho que não tem que deixar feio, daí a gente faz essas adaptações. Tá funcionando no meu escritório, tá? Tá funcionando super bem, porque fica um grande vão ali em cima, tá, que tá tudo aberto, então isso tá super ventilando. Deixa eu só falar sobre a iluminação aqui. Porque foi a primeira vez que eu utilizei esse trilho de sobrepor da Gaia, que é o trilho Mag, que ele é magnético e ficou tão bonito. Olha isso, tá vendo que ele é de sobrepor? E ele tem branco e preto, e a gente colocou ele preto justamente pra ter esse contraste, tá vendo, ó? Entre teto e luminária. Essa porta aqui foi feita pivotante, tá? Deixa eu falar aqui, ó. Daí você abre pra circulação, tá vendo? Ai, que tão fofo, meu Deus do céu. Os disjuntores, a gente tampou com esse quadro branco aqui, ó, bonitão. Eu já tinha, é da Dani. Ele estava no meu apartamento e como eu vou me mudar, eu trouxe ele pra cá. É uma obra de arte dela, minimalista, lindíssima. Ficou bem legal, porque o principal objetivo dessa circulação... Ai, deixa eu falar do piso. Meu Deus, como que eu ia me esquecer disso? Deu tanto trabalho. No living inteiro, a gente colocou esse perfil de alumínio aqui, ó. Aqui tem uma chapinha reta de vinílico. E aqui é tudo, né, em espinho, ó, tá vendo? E pra dividir essas duas, a gente colocou esse perfilzinho de alumínio. Eu achei que ficou super bem instalado e bonito. E aqui no corredor, dá pra ver bem ele dos dois lados, tá vendo, ó? Amei isso aqui. Pra mim fez toda a diferença no, sei lá, no caminhar, assim, deu um acabamento parisiense mesmo. A única diferença é que lá em Paris, na França, ele só usa madeira natural. Daí abri a porta pivotante, se deparou com a obra de arte da Dani. Aqui o Gui comprou isso aqui no antiquário, foi super baratinho, eu achei. E ele colocou bem na moldura central, que dá pra ver da suíte, né? Suíte não, da quarto principal. E lá, aquilo ali é um altarzinho, daí ele colocou mais pra cima e colocou um vaso. Eu achei super bacana, super bonito mesmo. Esse apartamento, ele só tem um banheiro, tá, gente? É um apartamento muito simples. Se vocês verem, o prédio é super bacana, bom, frente mar, não tem nada na área de lazer, nem nada, porque é muito antigo, deve ser uns 40 anos, foi um dos primeiros da minha cidade, mas é um prédio gostoso, sabe? A gente que começou fazendo obra lá no bairro, já tá chegando frente mar, no metro quadrado mais caro do país, tá tudo certo, tô felizíssimo. Então, quando você abre essa portona, que é o meu xodó, você se depara com o quarto principal,
que eu espero que seja de um casal. O Guinho produziu tão bem, ele comprou esse tapetinho baratinho dele e falou: Valdir, vamos colocar ele bem desajeitadinho assim, porque ele é tão pequenininho. A gente deixa ele amassadinho assim, num cantinho, só pra ter um volume. Não ficou lindo? Colocamos uma capa de linho, é um duvet de linho. Colocamos essa mantinha aqui, né? Enfim, aqui ficou tão bonitinho. Ele comprou um jogo de lençol que tá escrito boa noite em francês. Eu não vou pronunciar porque vai ficar ridículo. E ali do outro lado, olha só que bonitinho. Tá escrito bonjour, tá vendo? Ai, que ficou lindo, lindo. Olha a cabeceira. Essa marca aqui, durante alguns anos, eu ainda tenho linha com eles. Linha de arandelas, chama Foco Metalo. E eles me presentearam com essa daqui. Olha que linda. Olha esse marrom. Aqui dá pra ver, ó, tá vendo que ele é tipo um pipocadinho, coisa mais linda do mundo. Chama Arandela Andrea, ela é tão linda. Porque, tipo, ela tem essa haste fixa aqui e o restante é rotacionável, tá vendo? E o bom dessas peças da Foco Metalo, digo com propriedade, porque a gente tem algumas várias com eles, né? Acho que são 7 modelos, 8 modelos que a gente tem assinado com eles. Você não precisa de prever energia. São arandelas que você tem plug and play, que é o cabinho de abajur. Isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Cabinho de abajur. Esse móvelzinho lindo eu arrematei por R$200 no leilão. Aí mandamos laquear de branco. Ficou maravilhoso, o Gui colocou uns livrinhos aqui. Olha só, que lindo que ficou, ficou muito fofo. E a cabeceira é da Amabile Home. Ai, ficou tão bonito. Essa cabeceira aqui é o modelo Bergamo. Ai, achei linda. Eu nunca usei na minha vida. Nunca imaginei na vida, gente, que eu ia usar uma cabeceira de metal, sério. Eu tô apaixonado com isso. Será que eu mudei? Será que eu não vou ser mais tão moderno depois desse projeto? Será? Que eu amei tanto. Tipo, olha a visão disso. Meu Deus do céu, olha isso. É muito perfeito. O modelo dessa cabeceira chama Bergamo. O roupeiro a gente fez ele com a marcenaria, mandamos laquear. Tudo isso aqui é laqueado. Ficou a coisa mais linda, olha isso. Compramos no Ali também. Olha isso, esse puxador. São 12 ao total. Ai, ficou muito bonito. Não vou abrir porque tá tudo bagunçado ainda. Meu Deus. As cortinas aqui do quarto e do quarto dos fundos, a gente fez com esse babadinho aqui, ó. A minha amiga, lembra? Quem assiste a minissérie sabe, né, Mari? Né? A minha amiga. Obrigado, viu, Mari? Se você estiver vendo esse vídeo, muito obrigado. Fiquei muito contente com o trabalho da Spengler aqui no AP, viu? Ficou lindo, gente, sério. As argolas costuradas aqui no varão preto. Esse arranjo que o Gui fez aqui. Essa mesinha aqui, vocês viram na crash. Ah, ela quebrou ontem, a gente teve que levar correndo, colar esse tampo aqui, quebrou todinho. A gente pegou uma base que a gente já tinha de mármore e colocamos essa tampinha. E daí isso aqui é um projetor. Quem me acompanha no Insta sabe que eu comprei no AliExpress esse projetorzinho aqui pra ele projetar no teto. Super bacana, porque aqui não tem TV, né? Você pode projetar no roupeiro branco ou no teto. Muito bacana, tá aqui. Eu amei a decoração. Esse foi o apartamento definitivamente que eu mais gostei que o Gui fez. Inclusive, vou pedir pra ele gravar um vídeo agora, porque tem um monte de gente aí viajando. Quem que é Gui? Gui, se apresenta aí. Direto do meu apartamento pra falar um pouquinho sobre o do Apto Paris. Um apartamento que tem muita bossa, muita harmonia. A arquitetura tá incrível, a iluminação não poderia ser por menos, né? Então eu acho que abraçar e amarrar tudo isso é muito importante na hora da produção. Paris tem essa veia artística da moda, da arquitetura, do viver bem, né? Então, não poderíamos deixar de fora, garimpamos móveis antigos e demos outro nome, outro uso às peças. Então temos aí peça que é para um apoio de bíblia, como se fosse um mini altar que usamos como um apoio de livro de receita, um altar, quadros antigos, que contrapõe muito com o novo material. E eu acho que o país, essa mistura, essa bossa, é arquitetura, é moda, é arte. E eu acho que conseguimos amarrar muito bem esse projeto e fico muito feliz aí com o resultado. Espero que vocês gostem também. E, amigo, parabéns. A gente fez essa paginação com porcelanato, que ficou maravilhosa no piso. A gente vai até lá dentro, onde tem o ralo oculto, né? Que a gente colocou um ralinho de PVC, mas mesmo assim a gente conseguiu dar continuidade na paginação. Esse porcelanato branco a gente subiu para as paredes de dentro do box. Não está tudo finalizado ainda. Esse chuveiro aqui ainda não está 100% instalado. Para as fotos eu vou tirar.
esse chuveirinho aqui, que eu achei que fica muito feio. Peguei os acabamentozinhos, mandei lá pra fábrica, a gente pintou lá na fábrica, tá? Vaso normal. Ah, isso aqui é muito fofo. Há um ano atrás, um ano não, são 7, 8 meses atrás, eu ganhei da Casa Cobre. Isso daqui, eu não tinha instalado ainda, gente. Olha que fofo, não ficou a cara do apartamento? Sério, muito fofo, né? A cuba é maravilhosa. Foi a mesma pedra, tá? Mesma pedra, que é branco Paraná. E daí aqui na frente, a Crash fez isso aqui, ó. Só que o 45, eles cortaram ela em 45 e fizeram isso aqui, ó, tá vendo? Isso aqui é tudo, eles passam tipo uma maquita assim e daí vão quebrando. Tec, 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 tec. Ficou tão luxuoso, vocês não têm ideia do que é o luxo disso aqui. Seguimos o mesmo puxador lá da cozinha, tá vendo? Ó, puxadorzinho da cozinha. A torneira compramos da, acho que é Pingo, sei lá, uma marca da internet aí. Essa cuba aqui é da Concre. Essa cuba aqui é um modelo, ela é de... como é que diz? De concreto, gente. Tá aqui na marca, né? É dessa marca aqui, ó, Concre, que só faz cubas de concreto. E essa cor maravilhosa que vocês estão vendo é fóssil. É muito cor de ossos, assim, brancos, sabe? Fóssil mesmo, coisa linda. Ficou tão bonito. Essa daqui é a vista de quem... olha isso aqui, gente, sério. Muito lindo. Daqui colocamos um espelho, né? Aqui, essa luminária... ah, esqueci de falar. Tanto essa luminária aqui a gente comprou no Mercado Livre, quanto... pagamos uns R$40. Essas três aqui também. Bem legal. Bem bonitas mesmo. E daí aqui, do lado do espelho, a gente colocou a luminária vela. Ai, quero tanto que vocês especifiquem. Da minha fábrica também, tá? E na minha fábrica, quem seguiu o Instagram, Luminárias WJ, tem todos os bloquinhos lá, tá? É só clicar no link que tá lá, daí você vai em bloquinhos, daí tem todos os bloquinhos lá. Informações técnicas também, fotos também, catálogo também. Então, ó, gente, olha que coisa linda. A vela é uma luminária que eu criei pra usar na lateral de cabeceira de cama. Ela é pequena, olha o tamanho perto da minha mão, ó, tá vendo? Isso daqui é um cristal quase maciço, de tão grosso, olha só, é muito grosso, ó. Tá vendo? Ó, muito grosso mesmo. Deve ter 1 centímetro de grossura. Aqui a gente tem um núcleo de LED, nosso, que a gente que fabrica, tem 2 anos de garantia. E tanto o vidro tem grafite, quanto a base dela tá pintada no ônix, que é uma cor brilhante nossa. Essa peça tem como você fazer em 15 cores, preto, branco e 13 cores exclusivas da nossa coleção. Dica, dica, dica. Os vidros foscos, que a gente chama de... cappuccino não, areia. O areia é maravilhoso, sério. E o neblina são maravilhosos. E antes de eu sair do banheiro, olha só que legal, a gente fez um nichozinho pra papel higiênico. Isso aqui não é papel higiênico, óbvio. Fica super discreto, ó, porque quem tá de cima nem vê, ó. Você não tem projeção pra fora do rolinho de papel higiênico. Mas confesso que eu amei, gente, sério. Aqui tem Boiserie também da Gart, ó, tá vendo? Aqui é o modelo mais fininho de Boiserie, que eu amei também, achei super bonito. A Gart manda muito bem. Aqui ficou bem instalado, ó. Olha que lindo. E só porque eu me lembrei, eu esqueci, gente, de falar dos bigotinhos aqui da circulação. Que, na verdade, ao invés de colocar uma luminária qualquer, eu criei, né, iluminação com fita de LED. Fita de LED coloquei de 1200 lumens da Gaia. No vídeo focado em iluminação, eu falo melhor sobre isso. E aí colocamos esses bigotinhos de madeira baviera, que é a mesma da cozinha, com fita de LED, em ambos sentidos, ó, ó, de quem vem pra lá e vem pra cá. E aí agora, vou mostrar o último quarto pra vocês, que este é o Guilherme Garcia, ainda não comprou o tapete, não deu moral pra ele, não comprou o tapete e não colocou, falta o tapete, a mesinha lateral e uma mantinha. Mas ó, você entra nele, o xodó é a Arandela Enigma, da minha fábrica. Lindíssima. Aqui a gente fez ela em dourado, com vidro em cappuccino, que é uma cor também de dourado. Olha a base ali. E a Enigma é linda, né, gente? Sério, o efeito de luz que ela tem... Por que que é o nome Enigma? Porque ela é realmente uma peça enigmática. Você não consegue entender muito bem quantas camadas ela tem. Tá vendo? Olha que bonitinho. Olha que bonitinho. Que orgulho. Orgulhozinho. A iluminação desse quarto são as duas arandelas. Aqui vai ter um perfil de LED, que as fontezinhas estão ali, ó. Perfilzinho curvo, assim, ó, atrás desse sofazinho. E aqui em cima do armário tem uma fita de LED da Gaia de 1200 lumens também. Essa madeira, esse puxador é super baratinho, paguei R$9. Lembra que eu falei numa loja que tava fechando? Essa madeira aqui
É da Guararapes, lançamento deles, gostei bastante. Esse sofá-cama aqui, a gente desenhou e produzimos. Tá muito fofo, né? Sério. Normalmente sofá-cama é tão feio e a gente produziu com o meu estofador. Ó. Olha só, você tira o rolinho aqui e você puxa essa parte aqui pro chão, ó. Puxou, vira uma cama queen de tamanho 1,60 por 1,98. Muito bacana. Então você joga de novo o... Só que não é barato, tá, gente? Quem pensa assim, ah, eu vou comprar porque é baratíssimo e tal, sofá-cama. Não é. Mas eu acho que esse quarto com um tapetinho aqui, mesinha lateral e tal, vai ficar tão charmosinho. Ele tem uma TV, ó. A gente colocou uma TVzinha, porque a ideia dele, qual que é a minha opinião sobre esse quarto aqui? É um apartamento muito pequeno pra morar em 3 pessoas, um casal e um filho. Então qual foi a minha opinião? Faço um armário grande, fica um closet pra mulher e um closet pro homem. Eles dividem o mesmo banheiro, ok. E aqui, quero receber minha mãe. Tem um lugar pra receber. Não precisa ficar guardando colchão e tal. Então foi mais ou menos esse raciocínio. Ai, gente, mas eu tô com o coração tão emocionado, tão feliz por estar terminando mais um laboratório com vocês. E esse ter sido tão desafiador, tão complexo pra gente que não faz clássico, de tantos aprendizados. Obrigado por ter acompanhado a gente. Obrigado por todo mundo que fez parte desse projeto, que não somos só nós que projetamos, que idealizamos tudo, que realizamos tudo. Não, tem uma grande equipe por trás de tudo isso. Vocês acabam vendo só mais eu e os guris do escritório. Mas obrigado por todo mundo que fez parte desse momento do Laboratório Paris. E que venham muito mais outros projetos. Agora vocês vão continuar acompanhando o meu apartamento, a minha nova casa, né? Até ficar pronto. Um beijo, até o próximo episódio. E compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas que você souber que gostam da área, para continuar me motivando a estar aqui também. Beijo grande. Reclamei, briguei, fiz barraco, vocês não veem essa parte. Mas no final das contas, o que a gente fez? Aceitou do jeito que tá, porque tá bonito. Ah, mas se ele te deu desconto por causa disso? Não. Não, ele simplesmente entregou o que ele achava que deveria. Só que esse é um tipo de fornecedor que na próxima obra ele não vai estar. Mas acontece muito disso, tá? Não adianta.